dia, tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo para gravar para vocês aí mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos a esse vídeo de sexta-feira, tá? E como prometido, hoje, vídeo de sexta-feira, pessoal, vai ser os periquitos e as codorninhas e as rolinhas de abate, tá bom? Hoje é o dia deles, pessoal, que a gente tá com um viveiro novo pra eles aqui. Meu pai e minha mãe trabalharam redobrado nisso daí, entendeu? Eu era um arquiteto, falava assim, olha, tá bom, olha, não tá bom não. Aí até que eles fecharam eu dentro do viveiro, fiquei 2 meses fechado no viveiro. Gravar vídeo, só era liberado pra gravar vídeo pra vocês. Depois tinha que voltar dentro do viveiro porque eu fiquei preso, tá? Mas aí eu tô aqui de novo, pessoal, e hoje, sexta-feira, vou mostrar pra vocês esse novo viveiro, como é que ficou e tudo mais, tá? Não vou fazer enrolação no vídeo hoje, pessoal. Vou direto lá já mostrar pra vocês como é que ficou, tá? Oi, sol, tudo bom? Vou aproveitar e fazer a previsão do tempo pra vocês, né? O sol foi embora aqui, tá bom? Hoje o céu, pessoal, está totalmente mais ou menos limpo. Tem umas nuvens lá, umas nuvens aqui, entendeu? Hoje não temos possibilidade de chuva, não, entendeu? Hoje a nossa máxima é de 28, mínima de 23. A velocidade do vento está 0,7 km por hora. Umidade do ar 75%, tá bom? E é com essa umidade do ar 75% maravilhosa que entra no meu pulmão e faz um efeito muito bom em minha cabeça, deixa oxigenado o meu cérebro, muito bom por sinal, inclusive, tá? A gente vai começar nosso vídeo hoje com os periquitos já direto, entendeu? Então o que eu vou fazer pra vocês? Eu vou primeiro lá, vou gravar pra vocês como é que é o viveiro, tudo, como é que funciona, entendeu? E depois eu gravo com os periquitos lá dentro. Pra que você vai fazer isso, Guto? Pra enrolar, tá bom? Porque eu gosto de enrolar no vídeo, tá? Então vamos lá, eu vou mostrar pra vocês, tá? Você quer ver a esmeraldinha, gente? Fala que sim. Se você quiser ver a esmeraldinha, fala que sim. Fala? Gente, pode falar, é sério, mas você tem que falar. Senão eu tô ouvindo vocês aí agora, vai falar ou não vai? Ah, sim, vai falar assim, tá? Então vamos ver a Esmeraldinha, a rainha do deboche e que não gosta muito de mim. Oi, coisinha fofa, você é muito linda. Vai ficar assim aqui. Fala oi, pessoal, fala. Fala oi, fala aqui, ó. Oi, pessoal. Oi, pessoal, eu sou a Esmeraldinha, sou selvagem, não gosta do Guto. O Guto me salvou, mas... Tudo bom, foi embora. Ai, tô feliz demais, pessoal. Apesar de ser feio, eu tô feliz demais. Porque o que acontece? A gente vai soltar os viveiros, vai ficar tipo. Vou soltar os periquitos e vai ficar num viveirão gigantesco, entendeu? Muito grande, entendeu? Com muitos pombos, muitas coisas, entendeu? Não, os pombos de leque não vai ficar lá, pessoal. Vamos lá pra vocês verem de uma vez, pessoal? Meu Deus, que sol maravilhoso que tá hoje, né? Essa é a função do chapéu que eu uso, proteger do sol. Tudo bom, sol, misericórdia? E olha quem já tá aqui. E aí, gnômio? Parece um gnominho, hein, coisinha fofa? Tudo bem? Como é que você tá? Cadê o resto da turma, hein? Tá só você aqui? Hã? Dá um oizinho pra turma aqui. Fala, oi, pessoal. Eu sou o Tupanzinho, o ganso mais lindo desse Brasil, tá? Cadê Juninho? Hein, bobo? Tá com eles, não? Tá fazendo o que aí, sozinho? Tomando sol, misericórdia. Esse não é horário de tomar sol. Aqui, ó. Papai fala pra você. Não é horário de tomar sol, tá? Esse sol aqui é quente, que é nos seus neurônios, tá? Seus miolinhos, tá aqui dentro aqui da cabeça, chamando cérebro, tá bom? Tá bom? Tá bom, coisinha fofinha do papai, você é lindo, tá bom? Fica aí, tá bom? Quer lá no viveiro periquito? Quer não? Então fica aí então, tá? Ai, gente, ó, o Vitor Sanches, é? Mas também não tem, não toma atento, hein, gente? Misericórdia, hein? Tá tudo assanhado hoje, hein, pra cima da Blue, ó. A Blue passa perto dele e fica todo doidão, ó. E aí, ô, assanhadão? Tudo bom? E aí, Vitor Sanches? Imagina, quando ficar adulto esse bicho, coisa mais linda, né? Você também tá lindo, viu, Natalina? Você tá espetacular, tá? Agora foi, tá? Pessoal, tudo bom, leitões da Índia? Tudo bem, coelhos? Tudo bem pra vocês aí, tá? Pessoal, finalmente, esse daqui é o viveiro finalizado, entendeu? Dos periquitos e codorninhas, tá? A gente vai entrar lá dentro, tá, pessoal? Eu escolhi realmente esse horário, que é o horário que tá pagando sombra aqui. Fica mais fácil eu gravar pra vocês, tá? Porque na parte da manhã, pessoal, como o sol nasce pra cá, ele bate aqui na tela, reflete a tela, né? O aço, né? É aço daqui, é ferro, sei lá. Reflete, então eu não vou conseguir filmar pra vocês melhor, tá? Então agora é o melhor horário que tem. E durante a tarde, como tem um pôr do sol, ele reluzente, pessoal. Esse viveiro fica brilhando, gente. É lindo demais, tá? Uma coisa mágica, feitiçaria, tá bom? É o que acontece, gente. A gente fez, então, o viveiro aqui pra poder entrar lá dentro, né? Ele é grandão, pra gente poder entrar, mexer com filhote, com caixinhas, ficar mais tranquilo, né? Aí, então, ele é todo... Vou dar a câmera na sua asa, aí você grava, então. Fala mais que a boca, né, gente? Eu vou também falar pra você, né? Mas tá falando ainda, minha filha. Aí, pessoal, então tá tudo aqui certinho, são coisas resistentes, vai durar bastante tempo. Eucalipto de cerne, caríssimo essas coisas aqui, tá, pessoal? O valor da obra, pessoal, ficou um valor estimado próximo a R$1.000, entendeu? Baratinho, você faz no final de semana, tranquilo, entendeu? Você gasta bastante. Misericórdia. Aí, pessoal, eu ia cobrir com lona, entendeu? Em volta aqui, alguma coisa, né? Pra gente fazer de madeira, só que fica muito caro se a gente cobrir de madeira inteira isso aqui, gente. É muito grande, entendeu? Então, o que acontece que a gente resolveu fazer? Colocar sombrite, né? A gente coloca lona, pessoal. Isso aqui vai ficar muito escuro, extremo escuro, entendeu? Não vai dar certo a lona. Então vamos fazer o quê? Vamos colocar sombrite. Então esse sombrite que tá aqui, pessoal, antes de colocar o sombrite, a gente fez o teste, entendeu? A gente pegou 3 dias de chuva
E, gente, por mais que tenha dado chuva de vento forte, entendeu? Molha, tipo assim, um espacinho mais ou menos até aqui, entendeu? Do viveiro. Não molha muito. Ou seja, não vai ter perigo. Aí tem casinha também das codornas aqui, enfim. Então não tem perigo, beleza? Então a gente colocou só um sombrite, pessoal, para proteger um pouquinho do vento, entendeu? Dar uma retida de luz também, para ficar um pouco mais escurinho e tal. Então o sombrite ficou perfeito aqui, tá, pessoal? Já fez o teste de chuva, não deu certo, quer dizer, não vai molhar aí não, beleza? Então esse aqui é o viveiro, pessoal. Vamos entrar aqui dentro já? Não, antes de entrar. Esqueci de falar pra vocês, o sombrite, pessoal, né? Que essa telinha aqui é de plástico, entendeu? O pessoal usa na horta para reter uma quantidade de sol e de chuva, né? Enfim. Então, tipo, a gente colocou isso daqui, a gente colocou em volta, em torno, né? Você deixa só a parte da frente realmente liberada sem o sombrite. Pra gente ter visão, logicamente. Pra também eles terem visão, né? Então isso aqui é muito bom. Pessoal, como é a nossa intenção é entrar dentro do viveiro para manusear com os periquitos, com rolinha de diamante e codorninha, coletar ovos, né? A gente precisava fazer uma coisa muito bem arrumadinha. Então meu pai, né, todo pensativo e tudo mais, né, que gosta de ver as coisas aí, ter ideias, ele teve a brilhante ideia, pessoal, de fazer um sistema antifuga, né? Que isso daí é bastante utilizado em criatórios e que a gente via bastante, que eu vi bastante, lá no Parque das Aves, lá em Foz do Iguaçu, entendeu? Que é o sistema de você entrar no viveiro sem abrir a porta. Você não entendeu por quê, tá? Só que antes, pessoal, olha o tamanho disso, gente. Ele é muito grande, tá vendo? Ele é gigantesco, tá? Ele é enorme. Quase que eu caí aqui, misericórdia. Gigantesco, ó. Enorme, tá? Eu te amo, meu viveiro lindo. Ó, esse sou eu. Parece uma marmota, mas é eu, tá? Aí, entrando aqui, pessoal, olha só. Eu vou entrar aqui, vou dentro da cabine. Ah, que chique, gente. Muito chique demais. Ó. Tô dentro da cabine. Oi, cabine, tudo bem? Entendeu? Aí, eu entrando aqui dentro, pessoal, aqui que é a regra. Tem uma plaquinha escrita aqui, ó. Faça isso, não tem não, tá? Vou ter que fazer o quê? Antes de eu abrir essa outra portinha para eu ter acesso ao viveiro realmente dos passarinhos, né? Das codorninhas, periquito, eu vou ter que fechar isso daqui, ó. Fechei, entendeu? Agora eu tô isolado, entendeu? Tô dentro de uma cabinezinha aqui, tá vendo? Aí eu tô dentro dessa cabine, pessoal, aí que eu vou conseguir realmente abrir aqui. Não tá trancado porque não tem passarinho aqui dentro, mas ó, destranco, aí que eu vou abrir isso daqui. Aí eles vão começar aquela agitação. Se eles vier para cá, pessoal, onde que eu tô, não vai ter como sair, entendeu? Porque tá fechada aqui a portinha, entendeu? Então vocês ficam aqui, fechinha aqui, pega, tira eles atrás e vai ficar tudo tranquilo, tá bom? Maravilha, pessoal. Então nessa cabine aqui, ó, entendeu? Abrindo. Oi, Tupãozinho. Tudo bom, rapaz? Cadê você, né? Olha, tô vendo nem ele aqui, pessoal, tá aqui atrás aqui. Então, que nem, por exemplo, tô na cabine aqui, pessoal, só abrir, entendeu? Aqui a cabinezinha e passar para lá de cá. Pronto, tô dentro do viveiro dos periquitos. Bate a cabeça, entendeu? Tá? Olha que beleza, pessoal. Aí, vou fechar aqui, logicamente. E a gente tá dentro do viveiro dos periquitos, pessoal. Olha só que luz boa pra gravar, gente. Eu vou gravar muito aqui, vocês não têm noção. Eu vou morar aqui dentro, vou trazer uma cama aqui, com um fogãozinho aqui do lado. Faço todo dia, eu faço um retadinho de arroz e feijão. Coloco aqui uma saladinha, uma batata cozida. Delícia, tá, pessoal? Olha só, pessoal, como é que tá aqui, então, tá? Ó, pessoal, os poleiros eu optei em pegar em galho de eucalipto, tá, gente? É uma beleza, isso aqui é resistente demais, dura muito tempo demais, entendeu? E eles podem ficar raspando, que eles, o gosto por ser forte, entendeu? Do eucalipto não é venenoso, tá? Eles não vão ficar, tipo, raspando e, enfim, danificando o poleirinho, tá? Então são vários poleiros que a gente colocou aqui, entendeu? Os principais, que é onde vão ficar a maioria aqui empoleirado. Aí tem os laterais, aí tem os mais baixos, que é onde os filhotes vão começar a subir, entendeu? Para depois chegar nos poleiros, nos poleiros principais, entendeu? Que é onde fica a maioria e tal. Então, tipo assim, ó, tá ruim de gravar por causa dessa contraluz, né? Mas, ó, aqui são os poleiros, entendeu? Não coloquei muito espalhado aqui no meio, pessoal, porque senão fica ruim da gente andar aqui dentro, entendeu? Então coloquei nas laterais, aonde não vai ser alocado, o bebedouro nem o comedouro, para não sujar, entendeu? Então é isso. Pessoal, tô com algumas casinhas aqui só, porque tava em falta na casa agropecuária da minha cidade aqui onde que eu compro, entendeu? Então tô com aqui, ó, uma que a gente já tava utilizando, duas, três, quatro, uma de calopsita, cinco, né? Seis, sete, oito. Oito caixinhas. A gente precisa de mais ninho, tá? Precisa de mais, a gente tem muito mais fêmea do que isso. Então, o que acontece? Isso daqui, pessoal, vai caber os ninhos um em cima do outro, ó. Espero que não dê briga, mas ó, a minha intenção é, já comprei já, falta chegar. E deixar tipo assim, ó, empoleiradinho, ó, um em cima do outro, aí vai caber muito mais ninho aqui. Eu espero que realmente não dê briga, porque periquito australiano, pessoal, eles gostam de ficar em cima do ninho, entendeu? Quando eles estão chocando. Então acredito que vai dar briga se eu fizer isso, colocar em cima do outro. Mas mesmo assim, se apertar um pouquinho, ó, tá bem espalhado. Se eu apertar aqui, ó, vai caber muito mais ninho, tá vendo, ó? Vai cabendo muito mais, ó. Então, tipo, tá tranquilo pra gente aqui. Só que por enquanto a gente deixa espalhado pra não ter briga no começo, beleza? Então tem mais ninho pra trazer pra cá ainda também lá, que eu preciso trazer ainda, tá? Guto, você colocou um ninho de calopsita? Finalmente você resolveu, pessoal. Pessoal, não decidi ainda não. Vou deixar aqui. Os periquitos não vão fazer ninho aqui. Tenho certeza absoluta, porque eles não gostam de caixa grande. É caixa menorzinha mesmo, entendeu? Então, provavelmente eles não vão aceitar esse ninho aqui.
Deixei aqui, pessoal, porque eu tô pra decidir se eu vou arrumar um calopsita ou não, um casal, entendeu? Eu tô pra decidir ainda, tá? Aí coloquei um puleirinho que vai dar entrada aqui pras calopsitas, se eu comprar, entendeu? E aqui, pessoal, fica fácil eu mexer com os filhotes, entendeu? Por exemplo, vamos supor, vem aqui, entrei aqui dentro, tem que limpar o ninho e eu preciso também analisar os filhotes, ovos que não vão nascer e tirar, né? Lá dentro, no antigo viveiro, pessoal, era um sacrilégio danado, porque, tipo, é pequeno, tipo, não tinha como entrar lá dentro, os filhotes escapavam, os periquitos escapavam. Então aqui é muito mais fácil, entrei aqui dentro, pessoal, só vem aqui, ó. Abrindo as caixinhas, olhando um por um, entendeu? Tipo, tirando o ninho, não tá pregado, ó. Vem aqui, abre como é que tá o ninho, ó. Vejo como é que tá. Ah, tá bom, tem filhote. Não, não tem filhote, tem ovo. O ovo não vai nascer, entendeu? Fica muito mais fácil fazer o controle deles aqui, entendeu? Porque a intenção nossa aqui é criar bastante para comercializar mesmo, entendeu? Quando tem periquito demais, assim, pessoal, é normal ter atrito entre eles, né? Matar, roubar ninho, enfim, acaba fazendo uma mistureira e eu não consigo padronizar uma coloração de periquitos que vão nascer, né? Pegar, por exemplo, mutações semelhantes para sair filhotes assim, entendeu? Ou seja, vai sair tudo periquito misturado. Então a intenção é vender aqui esse periquito para casa de agropecuária, que não tem interesse, tipo assim, em coloração, em raça, enfim, tá? Então a minha intenção é essa, beleza, pessoal? Então tá. O que é o próximo? Ah, próximo então, pessoal, serão os ninhos das rolinhas diamantes, tá, pessoal? Aqui vai ser nesse bambu o ninho delas, tá bom? Ó, já tem um ninho aqui que é de um antigo sanhaço que derrubou no chão. Aproveitei, já peguei aqui para fazer um ninho para ele. Ó, bem escurinho aqui, tá bem protegido. Fiz só uma entrada aqui que dá para elas pousar aqui tranquilo pelo tamanho, tá? Tem dois ninhos porque a gente tá com dois casal, mas em breve a gente vai ter que construir mais porque vai aumentar se Deus quiser. Esse aqui não fiz ainda, pessoal, porque o casal adulto eles não gostam muito de fazer o ninho para eles. Ele gosta de pegar as painhas e eles mesmos fazem, entendeu? Então, tipo, não é fundo, né? Por exemplo, ó. Eles têm até um nó do bambu que é tipo tampado. Então, tipo assim, até aqui, ó. Entendeu? Aqui é o chãozinho, digamos assim. Então, não fica um espaço muito fundo demais. Eles conseguem entrar tranquilo e tal. E os filhotes conseguem sair do ninho também tranquilo, sem acidentes. Beleza? Como eu falei pra vocês, só tem dois ninhos por enquanto aqui no bambu. Tá? Esse bambuzão grandão, pessoal. Muito bom, por sinal, pra usar. Tá bom? Já falei das rolinhas diamante, então, que vai ficar aqui. Agora chegou a hora de falar das codornitas, né? As codorninhas gigantes que a gente tem aqui e as codorninhas chinesas, beleza? Pessoal, o que que acontece? Eles têm um espaço gigantesco aqui, como vocês estão vendo, tá vendo? Então esse espaço aqui, pessoal, vai dar pra criar bastante codorna, entendeu? O que eu tô pensando é a questão do atrito. Eu não quero que tenha atrito entre as codornas chinesas com as gigantes, né? A gente vai ter que analisar isso daí primeiro, né? Tudo bem agora? Tudo certo? Quer entrar aqui dentro também, hein? Quer ficar aqui dentro? Oxi, quer vir aqui? Tupanzinho tá doidinho pra entrar aqui dentro, pessoal. Coloca aí pra experimentar. Então, pessoal, a gente vai colocar as codornas tudo misturado, entendeu? As codornas gigantes e as chinesas, tá? Espero realmente que não dê atrito, beleza? Aí aqui, pessoal, eu vou soltar quais codornas? Eu vou soltar as codornas, as adultas, tá? E também vou soltar aquelas filhotinhas de gigante, tá? Que já estão formadas já estão bem, tão ótimas, já estão empenadinhas e já podem passar para um viveiro sem fonte de calor. Então, já vou trazer elas para cá hoje, já fiz a climatização com elas, tá bom? Tem algumas clarinhas, tem umas mais escurinhas e eu vou trazer elas para cá hoje também. E hoje é um bom dia para misturar elas por causa que como todas elas vão estar meio, digamos, estressada por conta realmente da mudança, às vezes pode dar muito certo, entendeu? Da gente mudar hoje, né? Vai reparar na outra que estava aqui, já estava aqui, então realmente hoje pode dar certo nessa mistura que eu vou fazer, tá bom? Aí eu fiz, pessoal, algumas casinhas. Apesar de saber que as codornas vão fazer, tipo, ninho tudo espalhado, minhas codornas não faz ninho, pessoal, é gigante. Eu fiz umas casinhas, entendeu? Tipo, disposta aqui, ó. Por exemplo, isso aqui é um tetinho, ó. Uma casinha, tá vendo? Elas vão entrar aqui, tem um tipo, todo um lugar aqui, ó. Todo acoplado para elas fazerem os ninhos dela aqui dentro, entendeu? Debaixo aqui, tipo, ó, eu sou uma codorna. Tipo, pegou, entrou lá dentro, lá, fez o ninho, botou uns ovos e tal. E aqui também tem para elas poderem caminhar e tal. E tem isso daqui, pessoal. Que é isso, Guto? Que coisa maravilhosa é essa? São casinhas de codorninhas chinesas, pessoal. Ah, não. Antes disso, pessoal, eu fiz vários esconderijos, tá vendo? Tem vários esconderijos aqui para as codorninhas, tá vendo? Olha só. Então, esses esconderijos aqui, pessoal, vai servir tanto para as codorninhas ficar escondidas e tudo mais, quanto também quando os periquitos, os filhotes caíram do ninho, saíram do ninho já, que já tiveram grandinho já, eles precisam de um esconderijo a princípio dos outros periquitos, né? Então, isso aqui vai ser um esconderijo bom para eles, né? Para ficar escondidinhos, entendeu? Ó. Aqui até desenvolvimento deles, né? Para não ter briga e tudo mais, beleza? E esconderijo também é bom para as codorninhas, tá bom? Então vai ser desse jeito aqui, beleza? Gente, olha que legal, já tá aqui já os comedouros. Então, de qualquer os comedouros, é o mesmo comedouro que eles tinham lá, entendeu? De toco, ó, com altura do chão, mais elevado para eles comer aqui. Aqui das codorninhas, tá aqui já também, tá? Misturado aqui o painço com a ração para elas, beleza? Ah, o bebedouro, pessoal, vou deixar para trazer depois, beleza? Porque se eu trouxer agora, aí vai começar aquela folia de sair correndo e sujar a água de novo e tudo mais, tá? Pessoal, vamos trazer já então. Vamos começar com as codorninhas gigantes filhotinhas, tá? Que vão vir pra cá. A gente já vai tirar elas da lâmpada. Tudo bom, senhor da moto? Vamos tirar da lâmpada, já, na verdade já tá aclimatizada. Então estão saindo de lugar fechado pra vir um lugar mais aberto, entendeu? Então vamos trazer elas pra cá, as filhotinhas. Filhotinhas já estão grandinhas já, bem dizer, tá bom? Vamos lá pra vocês verem. Bom, pessoal, aqui tá as bicharadas aqui, ó. Estão tudo achando que tá na hora de comer já. Tá cedo ainda, pelo amor de Deus, tá? Isso aqui é a cestinha da minha mãe, pessoal, vazadinha assim.
Ela emprestou pra gente poder colocar. Ela tá sabendo que ela tá aqui hoje junto comigo. Você, a Guto pegou escondida a mãe dele, tá aqui. Ó, minha mãe já vai abrir aqui já pra gente e vamos lá. Solta lá dentro, lá, né, mãe? Pra esconder já, né? Levinhas grandona. Então essas daqui que eu vou soltar primeiro, pessoal, são as codorninhas gigantes, mas filhotinhas, tá? As que nasceram por último aí. Olha só que tamanho que elas já estão, pessoal. Olha, nasceu aqui na chocadeira. Ó, já estamos tentando descer. Ó, uma escurinha gigante, outra escurinha gigante, mais uma escurinha gigante. Pesada. Mais uma escurinha gigante. Ó, batendo asinha. Mais uma escurinha gigante. Mais uma escurinha gigante. Mais uma escurinha gigante. Uma clarinha e outra clarinha. Vocês estão estranhando o lugar? Se estranhar não. Oxe, é o galo. É o pato atrás assim, ó. Pode sair daí você, meu filho. Olha que belezinha, pessoal. Estão cantando. Tá estranhando o lugar, chuchu? Se estranhar não, vai lá, vai. São filhotinhas ainda, viu, pessoal? Agora vamos pegar lá as gigantes e grandonas, as mães e pais dessas daqui, beleza? Ó, pessoal, já estão aqui escondidas, meio protegidas aqui, uma clarinha aqui. O grupinho das escurinhas estão ali também. Agora vamos lá pegar as outras lá, pessoal. Ó, parece que ela tem a pena branca, viu, pessoal? Mas vai sair essas peninhas brancas delas aqui, tá? Não vai sair branca não, beleza? Algumas vai sair manchada assim. Essa aqui, por exemplo, vai sair manchada pelo jeito, né? Mas é isso, pessoal. Vamos pegar as outras lá. Aí, pessoal, já pegamos já a gigante aqui já. Deixa eu entrar aqui. Olha o barulho que ela sai, pessoal. Aqui. Então, aqui são as gigantes, os pais, as mães daquelas que já sortei. Ó, as adultas. Aí, essa daqui, pessoal, no caso é a mãe daquelas clarinhas lá. E também desses machos aqui. Que é aquela que veio, que o pessoal da Caixa de Agropecuária deu pra gente, né? Que tem um problema na perninha. Mas ela é muito boa pra botar, né? Aí, os três filhos dela são o macho, né? Esse daqui e aquele lá. Ó, tá começando a sentir o macho, ó. Ó, gritando. Vai! Isso aqui vai ter essa mais encomenda, essa danadinha. Vai lá junto, seus irmãos, vai. Aqui, ó, já tá aqui já uma turminha juntinha, já com as filhotinhas, ó. E ó, grandona, essa aqui são as gigantes, pessoal. As codornas gigantes, né? Aquelas japonesas não, tá? Aqui é as grandonas mesmo, ó. As baitelas. Olha o tamanho disso, pessoal. Tamanho dessa codorna. E essas daqui são as filhotinhas dela. Já estão grandinhas já, tá vendo? E você viu sua avó ali? Vai lá ver sua avó. Vem, ó, vovó. Avô e vovó. Não quer lá não. Pessoal, vamos pegar agora as codorninhas chinesas. Vamos lá, pessoal. Agora estamos aqui com as codorninhas chinesas. Ó, já tem uma codorninha comendo aqui já, ó. Das filhotinhas, ó. Tá comendo já? Tá gostoso? Ó, essa aqui tem que tomar cuidado, pessoal, que essas daqui são danadas. Fechou os portões já. Essas aqui são as danadinhas. As rápidas, os raptors, entendeu? Vamos? Essa aqui é estranha, essa aqui voa estranha, entendeu? Só correr lá, vamos? Vamos, filhotinhas. Várias cores. Era pra gente ter mais cores, né? Se não tivesse sumido aquelas da Shockmaster, né, pessoal? Mas aí tinha mais filhotinho, que era companheiro dessas daqui, pessoal. Então acabou morrendo aquelas lá. Não vingou, pessoal. Não sei por quê. Ficou fraquinha, não formou. Então, ó, aqui tá as codorninhas, então, gigante e as chinesinhas junto, ó. Isso aqui tá com as cabecinhas peladas por causa do macho, tá cruzando com elas, né? Sem parar. Aqui tem uns machos, uma fêmea lavanda, o Toddy, a Milky, tudo juntinho aqui, ó. É, a intenção minha era que não desse briga mesmo, né? Tomara que não dê, né? Ó, já tem umas aqui nos esconderijos aqui de baixo, ó. Só olhei pra vocês, é bom montar esse esconderijo por conta disso, entendeu? Pra não dar briga. Ó, o machinho já tá. Eita lasqueira. Olha outra aqui, ó. Descobrindo uma casinha aqui, ó. Eita lasqueira, vai botar aí dentro? Vai? Bota então bastante, então, tá? Eita, que belezinha, pessoal, você vê? Que bonitinho demais. Ó, agora sim dá pra colocar bastante ovo pra chocar, pessoal. Tem espaço pra dedéu, não deu nem pra lotar, quer ver? Olha vocês aí, pessoal. Deu nem pra lotar. São tudo um cantinho lá de cá, tem mais espação aqui sobrando ainda, entendeu? Tem mais espação. Vocês não estão nem aí, né? Tem que lotar aí vocês, tá? E essas mais pequenininhas, pessoal, essas são quase tudo mansinha. A maioria delas são mansinha. Entendeu? Até esses grandões também são mansos, né? Agora também é ariscão. E aí, rapaz, beleza? Então tá aqui. Agora a gente vai trazer, pessoal, o periquito australiano, né? E a rolinha diamante também. O periquito vai dar trabalho, hein, gente, trazer pra cá. Eita, lasqueira, um punhado. A gente tem que deixar as que tiver com filhote novinho lá ainda. E só depois trazer pra cá, né? Então tem que tomar muito cuidado na hora de trazer pra cá, né? Trazer realmente aquelas que estão sem filhote. Os casais mais novos, né? As fêmeas, os machinhos dispersos aí. E deixar realmente que tá criando filhote lá, pra não atrapalhar, né? Ó, pessoal, já levamos codorna então. Agora a gente vai levar os periquitos, né? Que já estão aqui já. E aí, bora? Acabou o viveiro velho seus aí, hein? Acabou. Vamos pro novo, hein? Agora sim. O bom, tá?
Vamos levar primeiro as rolinhas diamante, depois a gente leva os periquitos australianos, certinho? Aliás, a gente leva as rolinhas diamante. É, as rolinhas diamante primeiro, né? Vamos fazer mistureira não, tá? Ó, já tô aqui de novo aqui. Passa com a dorninha, pessoal. Já fizeram uma cisqueira por aqui já, hein? Meu Deus do céu, hein? Que cisqueira. Ô, oh, que é isso, minha filha? Ó a corridinha que elas dão, pessoal. Vocês estão muito bonitinhos demais. Oi, chuchuchinho. Vem aqui, vem. Trouxe mais moradores pra vocês aqui, tá? Amiguinhas de vocês. Vocês querem ver? Vem aqui, você vê. Ai, curiosa. Curiosa demais, né? Tá curiosa por quê? Hã? Ô, oh, curiosidade matou o gato, hein? Vai. Deixa eu abrir aqui, então, com as rolinhas diamantes, pessoal. Bem-vindas, rolinhas diamantes. Ó, oh, estão cantando. Deixa ela sair sozinha, pessoal, pra elas não assustar muito, tá? É tela, tá, ó, fiotonas? Vem você, vem. Foi na tela. Ei, na tela não, tá? Você tem que subir no puleiro, tá, Chu? Isso, vou andar no chão, né? E aí, rolinha? O que você tá achando? Olha que espaço grande, pessoal. Até elas entenderem o que é, até ela vai demorar um pouquinho. Caramba! Gente, elas não estão acostumadas a voar tanto, porque elas estão muito gordinhas demais, né? Então, pessoal, por lá você está bastante gordinha, elas não estão voando muito, né? Elas vão criar habilidades aqui de voo de verdade, né? Que o espaço é grande para elas voar de verdade, né? Lá só dava uns voinhos rasantes, né? Olha aqui, pessoal! Mas é rápido demais! Oh, ah, nossa! Gente, olha aqui! As codorninhas chinesas já botaram já, peraí. Oita, já tá achando puleiro já. Ó, aqui uma ovinha chinesa e aqui umas da gigante. Ó, gigante e chinesa, pessoal. Essa é da mesma cor. Eita, lasqueira, tá sendo sem pintinha essa daqui, pessoal. Deve ser alguma codorna novinha que não botava assim, né? Ó, já tá aqui no puleiro já essa daqui já, ó. E aí, tá gostando aí? Da hora, né, o lugarzinho de vocês? Espaçoso. Pessoal, agora vamos pro mais difícil, né? Que vai ser buscar os periquitos australianos. Oxi, tem uma aqui de baixo, parece? Deixa eu ver. Tem uma branquinha ali de baixo, pessoal. Tá, vou lá pegar então os periquitos australianos, que vai dar mais trabalho pra gente. E vocês não desgrudem, hein? Misericórdia, não desgruda do pé, né? Vamos trazer os periquitos australianos, pessoal. Acho que eu vou trazer primeiro os filhotes e os mais mansos. Olha que curioso, a gente não pode mexer com nada, né? Isso é muito curioso demais, tá? Pessoal, trouxe mais caixinha aqui lá dos periquitos, tá? Vou colocar aqui no cantinho. Não estão tão novinhas igual as outras não, pessoal. Mas eles gostam, tá? Aqui. Tem mais duas. É, vou ter que espremer mesmo, pessoal. Pera aí, quer ver? Vou dar uma espremida aqui. E daí vai caber todas, tá? Vou deixar as parecidas do mesmo lado, né? E coloco as outras. Que é essa daqui, essa aqui. Essa daqui vem pra cá. Então essas daqui são parecidas. Aqui. Aqui, aqui, essas duas são iguais, aí coloco no meio a minha bem sinistrona, entendeu? Mas eles gostam de chocar aqui, tá? Já limpei ela, e essa outra vou deixar no canto de lá, vem pra cá você, você vem pra cá, e você vem pra cá, e essa outra vai lá no canto. Por fim encheu, pessoal, com essas minhas antigonas aqui, acabou enchendo. Deixa eu colocar essa aqui no canto de cá. Peraí. Uita. Ó, encheu mesmo. Parece ser feio, pessoal, mas eles adoram, tá? Esse daqui, tá? É o xodózinho deles, esse daqui, inclusive, tá bom? Cuidado. Prontinho, então, pessoal. Ficou assim, então, as casinhas, tá? Os ninhos, lotadinho, tá bom? Agora soltar os periquitos filhotes que saiu, né? Por último, já tá no chão, já estão comendo já. Saiu um, pessoal, que é bem miudinho, vocês vão ver só. Vem aqui, chuchu. Vem, ó. Já estão comendo sozinho. Eu só preciso colocar painço no chão agora, que os painços ficam tudo em cima aqui, né? Vamos ver. Oi, Ninis! Oi, Ninis! Olha as cores, pessoal. Verde, saiu um albino. Albino não, rendado. E saiu dois cinzinhas, tá, pessoal? Bem cinzinha, por sinal. Já saiu voando aquele ali já, ó. Olha. Eita, tá bom de voo, hein? Olha que cinzinha, pessoal. Que belezinha. Olha que lindão. É lindo, maravilhoso. Fica aqui enquanto isso, tá? Fica aqui. Vocês vêm aqui. Já saiu voando com ele também, pessoal. Aqui, rendadinho. Não, é lutino. Olha, pessoal, tem um olho vermelho. Mas parece que é rendado, rabo marrom. Enfim, vai ficar aqui. Eita, a outra que virou, gente. Alguém acorde ele. São esses filhotes, tudo molengão, né? Isso aqui, pessoal, é o miudinho que eu falei pra vocês. É um xodózinho isso aqui, gente. É uma belezinha ele. Oi, neninha. Vem aqui com seus irmãos, hein? É bem pequenininho, pessoal. E esse verdinho aqui, pessoal. Vem. Fica aqui dentro. Prontinho, pessoal. Então, com os periquitos aqui agora.
Deu pra encher a caixinha, veio tudo. Vamos sortar agora pra ver aqui, né? Então, pessoal, estamos aqui no puleirinho já. Estão estranhando bastante o lugar aqui, um pouquinho. Tem um tanto ali. Aí tem um tantinho pro lado de cá também. São, quer ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 com esse daqui. Aí 17, 18, 19, 20, 21, 20, 21 e 22 aqui. Mais um filhotinho perto das codorninhas aqui. Então são 22 periquitos que a gente tá. 23, bonitão, tá? Cadê? Aqui, ó, bonitão, 23, tá? Ô meu filho, você lembra que você escapou pra cá? Ó, você tava escapado aqui, agora você vai ficar aqui mesmo, viu? A fêmea dele morreu, pessoal. Na verdade, eu perdi bastante periquito, como vocês estão podendo ver aqui, pessoal. As rendadas, por exemplo, eu perdi as duas. As duas rendadinhas eu perdi, fiquei só com a albina aqui só. E perdi a rendada. Perdi, que mais que eu perdi? A bonitona, né, que eu falei pra vocês, que era aquela mestiça inglesa que a gente fazia casal com ele. Coitadinho, tem que formar casal logo. É, perdi isso daí, pessoal, infelizmente, tá? E pior que a gente não tem mais rendado. A gente tem periquito que tem genética de rendado, tem, por exemplo, esse cinza aqui, ó, que soltou os rendados, né? A gente não tinha rendado, foi ele que soltou. Então a gente tem que torcer pra sair de novo, né, meu filhote? E ele escolheu essa fêmea de cá, que eu acho que é filha do nosso bonitão mestiça inglês aqui, ó. Pessoal, eu aqui sentado gravando os periquitos, olha aqui, ó, ele tá debaixo de mim. Ei, eu falei pra vocês tomar cuidado. E não pode fuçar, se fosse assim, ó, elas vêm correndo. Porque desde pequenininha, é, só porque eu fiz agora, não resolveram fazer mais, né, essas danadinhas. E vocês aí, estão gostando da casinha de vocês? Eita, que belezica, os periquitos lá, os filhotinhos já no chão, procurando coisa pra comer. Eu vou ter que colocar uma bandejinha aqui no chão, pessoal, pros periquitos, tudo bem? Oi, tudo bem? E aí, tá vendo aqui os periquitos? Tá, achei bonitinho, chaveirzinho, belezinha isso, né? Então estão todos aqui, pessoal, os periquitos, tá? As codorninhas no chão, os periquitos aqui. Tem codorninha que já tá botando, como eu sei pra vocês. Olha, vou ficar na altura de vocês pra gravar vocês agora, hein? Agora quero ver, vocês estão ferrados comigo. Vou gravar vocês todo dia, tá? Olha outra racada aqui na tela. Meu filho, pode largar. Gente, ficou vazio, hein? Eu achei que tava cheio de periquito lá, por fim que você viu. Não tá com muito aqui, não. Esse viveiro aqui é grande, né? Ó. Meu Deus, como tá vazio, pessoal. Ei. Pode sair daí já, viu? Você tá meia hora paradinha aí. Vamos? Vamos pra lá, vamos? Ei, isso. Vai no puleirinho. E aí, bonitão, tem que arrumar uma fêmea pra você, hein, rapaz? Tá sozinho não, tá? Ah, tá tudo aqui, ó, pessoal. Ó, aqui tem um casalzinho adulto, né? Aí aqui a gente tem a filhotinha, a última. E esse aqui é o filhotinho primeiro que saiu. Olha que belezinha. Vocês viram o ninho pra vocês ali, ó? Só chocar, viu? Coisinhas fofas. Aí os periquitos estão aqui. Estão aqui meio aglomerados, essa turminha aqui, estranhando o lugar um pouco, né? Estão estranhando, né? Tem uma outra turminha ali, com um filhotinho ali. Bom, vou ter que acostumar, né, pessoal? Acostumar aqui para poder interagir com os outros animais, codornas, galinhas, tá? Agora vocês vão conhecer tupanzinho, eles não conheciam tupanzinho, pessoal, né? Bom, pessoal, eles viveram aqui, ó, antigo, desativado, sem nada, vaziozão, ó. Que é isso? Que é isso? Oxi, tem alguma coisa aqui dentro. Quem que é você? Eita, lasqueira, pessoal. Tem uma periquitinha aqui dentro. Que tem uma periquitinha aqui dentro. Oxi. Não, adulta. Oxi. Pessoal, é por isso que meus periquitos estavam sumindo, gente. Tinha uma ratazana vivendo dentro do viveiro dos periquitos, gente. Misericórdia. Aí ela, acho que ela colocava durante a noite os periquitos lá dentro. E depois comia eles. Eita lasqueira. Olha qual que era, pessoal. Gente, eu pensei que ela tivesse morrido, simplesmente sumido. Olha que diação. E é adulta essa periquitinha. Oi, tá espertinha até, né? Tá leve pelo jeito, né? Com fome. Misericórdia. Judiação, gente. Tomar banho. Ó, os periquitos ficam tudo aqui agora, pessoal. Nossa, que judiação, pessoal. Olha. Gente, olha só pra você ver. Ainda bem que a gente fez um viveiro bem na hora. E a gente foi olhar ela lá dentro. Meu Deus do céu. Cara, que raiva que eu tô desse rato, vocês não tem noção. Enquanto isso, pessoal, tô fuçando aqui no meu pé, ó. Sai de perto do meu pé, misericórdia. Ei. Vou. Ai, meu Deus do céu. Aqui, ó, pessoal, olha.
Tudo aqui. Ei, vocês! Meu pé, deixa meu pé aí. Misericórdia. Uma trempa, pessoal. Tá, vou fazer o quê? Gente, eu já tô inconformado com a história do periquitinho, pessoal. Olha lá a situação, ela tá parecendo um zumbi. Parece um zumbizão. Judiação, gente. Coitadinha, dá uma de fome e sede. Vem comer, vem. Vem aqui comer, beber água. Vou arrumar tudo pra vocês aqui, beleza? Olha o casalzinho beijando ali. Que romântico, tá? Gente, tô abismado até agora. Cara, que ratazana idiota. Vai ver essa ratazana quando encontrar com ela. Vai ver só, tá? Escreva, Todd. Escreva o que eu tô dizendo, Todd. Quando encontrar com ela vai ver só. Olha, eu sei que vocês gostam muito de mim, também gosto muito de vocês, mas dê licença, né? Aqui é o lugar de eu abrir a porteira, portão, quer dizer, sei lá. Vai, vem pra cá você, vem pra cá você. Minha filha, vem aqui, vem, vai pra lá, vamos, vamos. Olha lá, é Juninho e Jadizinha, vive brigando os dois, tá? Vai se acostumando, porque é todo dia desse jeito, cada dia uma briga diferente, entendeu? Aí eles acham que eu roubei o filho deles, eu não roubei nada, minha filha. Quem roubou, você sabe da história? Rafinha, sabe lá dentro, lá perto de vocês, onde tá a sala? Então, Rafinha não quis criar a Rafinha, agora a culpa é de quem? Culpa é minha? Culpa não é minha, não. Ela que não quis criar, entendeu? Ela que não quis criar e recusou o próprio filho. Juninho também não quis criar. Juninho é o Juninho. É o Jadizinho. Errei em falar o nome, entendeu? Não quis criar, o que eu fiz? Peguei pra criar eu. Agora que tá bem criadinho, quer pegar pra ele. Não vai pegar de jeito nenhum. É meu. Você não concorda comigo? Minha filha, sério, meu pé, por favor. Vai pra lá, vai. Oi, tchutchu. Tudo bem, tchutchu? Onde você vai? Olha lá, viu? Fala, mas que a boca, né? Você fala o nome dele e já fica bravo. Se eu erro o nome dele, também já é bravo. Sério, meu pé, misericórdia, chulé. Eu coloquei aqui no comedouro. Aí tem aqui também uma bandejinha. Que eu vou colocar também para isso, para os periquitos, para eles comer. Vou colocar esse aqui um pouco mais afastado lá de cá. Aqui. Vou colocar um pouquinho de painço aqui no meio. Daí os periquitos vêm comer aqui também. Se bem que eles estão catando alguma coisa que eles não conseguem se trocar para comer, não. Esse aqui, painço não é seus, não, tá? Painço dos periquitos. Aqui. Olha que danadinho, vem começar o painço. Não, já deixa o país pro periquito. Aqui. Pronto. Eu vou deixar aqui mais. Nem menina, não. Vem. Vem você aqui. Aqui, ó. Come aqui dentro seis periquitos, tá? Come aí. E aí. Deixa eu pegar outro periquitinho aqui, pera aí. O pequenininho. Miudinho. Tá aqui. Vem, miudinho. Ó, miudinho, pessoal. Miudinho de tudo. Vem, miudinho. Vem. Vem comer. Come aqui dentro, come. Isso, aí dentro tem comida gostosa pra você comer. Lá foi comer, lá. Coitadinho. Miudinho, mas ele vai sair pra frente, pessoal. Vídeo sítio. Tá aí, pronto. Vai ensinando os outros aqui já. Eu vou pegar essa daqui, pessoal. Vou colocar as codornas aqui na frente. Aqui. Deixa eu pegar o cinzinho, vem, cinza. Você também, come aqui. Isso, pronto. Vai comendo vocês aí. Eu vou ajeitando essas coisas aqui enquanto isso. Pegar água pra vocês aqui, tá? Ó, o miudinho ali de novo. Ô, miudinho, já mostrei pra você ali. Vai lá. Vai. Ei, lá dentro, lá, vai. Eita, mas esse miudinho é teimoso, hein? Vai, miudinho. Vai, miúdo. Isso aí, ó. Pronto, vai comendo aí. Pronto, comendo junto com as codornas aqui. Só que as codornas tá caçando só os painhos, essas danadas aqui. Painhos é pra eles, viu? Aí os pés, galerinha. Os pés, não pode tocar os pés, entendeu? Vem. É tipo assim, onde que não pode estar? Debaixo dos pés. Onde vocês estão? Debaixo dos pés. Vocês entenderam o que eu tô querendo dizer pra vocês? Olha o solzinho. Vai lá tomar um solzinho, vai. Vai lá tomar um solzinho. Gente, essas codornas são muito mansas demais, cara. É extrema mansa, vem. Vem aqui, vai. Vai pra lá, vai. Ai, misericórdia, cara. Vem aqui. Vai pra lá, eu vou passar por aí. Eu preciso pegar os bebedouros ali, ó. Colocar pra vocês. Misericórdia, gente. Ai, meu Deus do céu. Codorninhas, vem aqui, vai. Vai lá comer raçãozinha, vai. Olha, voltando. Ai, meu Deus do céu. É porque onde que eu tô, pessoal, é assim. Eu vou ter que ir pra lá, disfarçar. Elas vão vir tudo atrás de mim. Aí eu consigo sair correndo, tá? Vai ter que ser assim, quer ver? Misericórdia, fica aqui. Não, pelo amor de Deus, eu preciso sair. 3, 2, 1, vai, Zabuto. Vai, fica. Corre, já, já dá. 3, 2, 1, tchau. Misericórdia, essas codornas são demais, gente. Lá vem elas. Corre, foge, misericórdia. Elas estão vindo. Ai, meu Deus. Fecha. Parece filme de dinossauro, cara. Nossa. Ó, pessoal, já coloquei aqui três bebedouros, tá? Coloquei espalhado por conta realmente delas estar meio dispersa agora no começo, né? Até elas se acharem aqui. Então, tudo bom, Carly? Você não pode beber água de codorna, né, minha filha? Nem de periquita saliana, nem de rolinha de diamante, tá? Então, deixei bem disperso aqui, assim como os comedores também estão dispersos, tá? Para conforma com que elas consigam achar água, comida também tranquilamente, beleza? Agora sim, pessoal, tudo aqui, ó, tudo solto. Os gansos já estão olhando já os periquitas, as rolinhas ali, as codornas e tudo mais, né? Ah, que bonitinho que elas estão. Vamos conhecer agora então um tour
pela casa nova dos viveiros, periquitos australianos, rolinha diamante. Olha a sujeira que está a câmera, misericórdia. Então olha só, pessoal, que tamanhozão que ficou. Eita lasqueira, tá grande demais. Já tem uns periquitinhos aqui, ó. Ei, vocês acharam comida? Tem que ir lá comer, tá? Tadinho aqui, ó. Eita lasqueira. Vai lá comer, vai. Rolinha diamante aqui junto com os periquitinhos. Ai, já estão esperando eu. Já sabe que eu vou entrar por aqui. Agora deu, né, gente? Agora deu porque... Como é que eu vou fazer agora? Todo dia que eu for entrar aqui agora, pessoal, vai ser assim agora. Então, ó, mesmo esquema. Entrar na primeira cabine, tá? Entramos. Aí a gente vai fechar aqui. Fechado. Aí eu posso abrir a segunda cabine aqui tranquilo, que elas não escapam, entendeu? Ai, meu Deus do céu, gente. Tudo bom, minha filha? Olha, deixa eu dar uma passada por aqui, tá? Eu sei que vocês gostam do meu pé, mas tipo, poxa vida, tudo sujo, né? Vem, vem aqui, vem. Vou pisar em cima de vocês aqui ainda, vem, misericórdia. Vem. Eita lasqueira, gente. É um grude nessas codorninhas aqui, misericórdia. Pronto, isso, obrigado. Eita lasqueira, coisa boa, né? E ó, pessoal, estão aqui, ó, estão que estão. Tem bebendo água, tem comendo, tem correndo, tem voando, tem aqui voando de novo, tem cruzando, tem botando, tem tudo aqui, ó. Aí os periquitos estão aqui no chão, comendo os filhotinhos, ó. Oi, Nilis. Estão comendo os filhotinhos. Aí aqui a gente tem as casinhas, bem locadas, tá? Apartamentos, The Luxury, entendeu? Tem um casal de rolinha diamante aqui. E todos os periquitos estão pro lado de cá, ó. Todos, tá bom? Até aquela que tava quase que foi beleléu, hein, minha filha? Fartou pouco ser beleléu, hein? Misericórdia. Já comeu já? Vem comer aqui, ó. Tem painhos, beber água, tá? E aí, grude. Oi, grude. Agora fica aqui morta, né? Ai, meu Deus. E você, Carlito? Tá fazendo o quê? O que, que você quer? Você quer entrar aqui dentro? Não pode. Você também, Giovana? Também não pode, pelo amor de Deus, tá? Aqui é só codorninha, periquitos australianos, tá? O quê? Não pode estar aqui dentro não, tá, rapaz? Ah, gente, que legal que ficou aqui, né? E eu vou ficar aqui agora, assim, ó. Ah, deita, sentadinho aqui, ó. Junto com as codornas, com os periquitos. Os periquitos não estão assustando comigo. Eu pensei que fosse assustar hoje. Mas eles estão tranquilos, tá? Isso que eu tô com um chapéu aqui dentro, aqui, pessoal, ó. Com o chapéu, não tô assustando. Eles estão assustados com o lugar, na verdade, né? Mas logo dá certo. Pessoal, eu vou sair daqui porque... Pra deixar eles mais tranquilos aqui, logicamente, pra eles poderem comer e beber água, tá bom? E eu vou finalizar o vídeo hoje já, pessoal. Semana que vem eu gravo mais pra vocês. Muito obrigado, até um próximo vídeo e falou!